Pessoal, isso aqui, esse torninho aqui, é um torninho, tá aqui a base dele, ó. E ele tá com problema aqui nesse parafuso aqui, ó. Ele é muito vagabundinho, muito fraquinho, deu? E eu comprei ele aqui, ele é giratório, né? Então ele tem a base giratória, mas ele quebrou essa face aqui, né? Esse lado aqui, que ele vai encaixado aqui. Eu vou ver se consigo soldar ele aqui. Ele é ferro fundido, mas eu vou tentar ver se soldo. Ver se eu recupero também. Porque eu percebi que ele também tá travando aqui, ó esse parafuso aqui trava, e daí ele acaba quebrando, deu? Ele é muito mole, deu? Vou ver se eu consigo tirar isso daqui pra mim ver se eu arrumo aqui dentro. Aqui eu já botei um pouquinho de super bond só pra manter ele no lugar e vamos ver se eu consigo soldar isso aqui, né? Não vou, se não der, até acho que eu vou soldar primeiro antes de fazer isso aqui, que daí eu não perco nem tempo, né? Se eu não conseguir soldar, aí eu não preciso perder tempo com isso. Estou soldando com um ferro, um eletrodo 2,5 comum. Eu acho que esse aqui é um ferro para eletrodo de para ferro fundido, né? Mas eu não vou usar ele, que é muito ruim de se usar, entendeu? E ele tá velho aqui também. Parece que aqui deu certo. Vou aplicar um pouquinho por dentro para ver.
Top. Top de linha. Agora ver se eu boto, ver se consigo botar e apertar a mola. Bom, pessoal, aqui deu. Agora eu vou fazer uns pequenos furos. Vou ver se eu faço uns pequenos furos aqui, ó. Na trava lateral aqui, ó, porque ele não segura muito bem. Então vou ver se eu consigo fazer uns pequenos furos. Vou tirar. E vou riscar aqui pra mim ver. Aqui deu, né? Funcionou. A solda não ficou bonita, né? Mas tá bom. Como esse aqui é um torninho bem pequenininho, só um quebra-galho, eu tenho um torno maior, mas não dá pra botar aqui, que eu não tenho bancada pra botar ele aqui. E eu não quero botar nessa bancada. Então, ó. Deu certo já. Vou botar um óleo mais grosso aqui, ó. Esse óleo aqui é muito fino. Botei um óleo mais grosso. Então agora vamos ver se... Melhorou 100%. Agora eu vou ver se eu consigo tirar aqui. Botar um óleozinho aqui também. Vou botar esse aqui pra riscar ele.
Bom, agora eu vou ver se eu consigo tirar aqui, ó. Eu quero desmontar ele, que eu quero fazer uns pequenos furos. Deixa eu enxugar ele aqui um pouco. Vamos ver se eu consigo. Eu vou dar fazer uns pequenos furos com a furadeira. Umas cavidadezinhas, porque ele fica escorregando na hora que... Ó, eu vou dar umas pequenas furinhas aqui pra ele poder... Vamos ver se vai dar com essa daqui. Muito grande pegar uma pequena. Acho que tem que carregar um pouco a bateria dele, que acho que tá no final. Tô fazendo esses pequenos furos aqui, ó. Essa pequena marcação. Pra hora que eu girar, travar que ela não trata, ela fica soltando, entendeu? Então vamos fazer aqui pra nós ver como é que vai ficar. Ó, aí agora vai ficar, vai servir de trava, né? Agora ele trava. Bom, pessoal, tá pronto aqui agora, né? Agora, agora, agora eu posso girar ela à vontade. Ó. Aí é só travar. Agora ela já não gira mais, né? Então agora...
Feito. Então é isso aí, pessoal. Vai dar pra quebrar um galho mais um tempo, né? Então era isso que eu queria mostrar pra vocês.